Olá, pessoal! Oi! Bom dia, gente! Bom dia! Domingão de carnaval, estamos aqui dentro do carro. Vamos viajar, Thalita? Não! Vamos pra praia, Thalita? Não! Onde que a gente vai? Eu vou ver minha mãe, gente! Vamos lá na casa da minha mãe, mas primeiro vamos passar lá na minha prima, pegar aquelas caixas que eu falei pra vocês de quando eu fui pro Japão, eu deixei tudo guardado na casa da minha prima. Oito anos atrás, então tem coisas lá. Presentes de casamento que eu nunca abri, ficou guardado e deixei na casa da minha prima, então vou pegar todas essas caixas, trazer pra cá pra ver o que, que eu vou usar, o que falta pra comprar, né, Thalita? Isso. E aí, o que está aqui no colo? Ei. Meu Deus do céu. Ali, ó, a cabecinha da criança. Oh. A cabecinha da criança. Vamos levar a Yukinha também, né? Porque eu tenho dó de deixar ela sozinha. Por mais que a gente tá pensando em fazer um bate-volta, né? Mas eu aprendi uma coisa: leve sempre um pijama, uma Sim. troca de roupa, porque. Toalha. Toalha. Sim. Pior que esqueci de pegar a toalha. Mas eu peguei. Você pegou pra mim? Não, peguei a minha. Ah, legal. Mas você tem na casa da vó. Será que eu tenho? Tem. Ah, então tá bom. Qualquer coisa empresta a minha mãe. Mas sempre quando a gente vai na minha mãe, eu fico com uma preguiça de voltar. Ela fala, poxa, você vai no outro dia. É, minha avó sempre fala. Só que daí... Fica até tarde. É, só que daí aquela coisa, ah, mãe, eu não trouxe roupa. Minha mãe falou assim, da próxima vez faz o kit já. Traz um pijama, traz uma troquinha de roupa, daí não tem desculpa. Então é isso, gente. Ah, é, como a gente vai viajar, é, vai dar uns... Até a casa da minha mãe vai dar, sei lá, uns 70 quilômetros, 80, não sei direito. A gente selecionou 10 perguntinhas do último vídeo, que é lá da pizza, pra gente responder, tá? Tô pensando em fazer esse formatinho de vídeo aqui. Se vocês gostarem, curtam bastante, né, Thalita? Isso. Thalita já tá no celular, gente. Já tô falando tá... com meu pai, gente. É, nossa, tá pegando Wi-Fi aqui? Não, peguei de outra pessoa. Uau, que legal. Hacker, ai, brincadeira, Hacker. Gente. Então eu tô pensando em fazer assim, vira e mexe a gente pegar perguntinhas aquelas que são mais curtidas e algumas assim que não foram curtidas também pra responder em vídeo quando a gente estiver na estrada. O que vocês acham? Se vocês gostarem, curtam bastante. Então ao decorrer da viagem a gente vai respondendo essas perguntinhas, tá? Então, bora lá. E voltamos aqui agora, já pegamos as caixas lá na casa da nossa tia, né, mamizinha? E já tá tudo no porta-mala. Teve bastante caixa, até a gente fiquei tipo, meu Deus. Tem jarra, tem copo e a mamis colocou... Tem jarra? Tem. Nossa, gente. Você colocou jarra. Eu coloquei copo, assim, cara, das caixas pra identificar o que que era, né? Eu marquei tudo com etiquetinhas assim, tipo, talheres, isso, enfeites. Xícara. Tem enfeite, eu quero ver qual enfeite nossa, tem nas caixas. Eu quero ver o que tem, gente, nem lembro. Sim, e agora a gente vai responder algumas perguntas que a mami separou do vlog anterior. É, então assim, eu só vou cortar a Thalita um pouquinho. Pode falar. Pra essas perguntinhas, assim, eu peguei as que estavam mais curtidas. Isso. Né? E algumas também, sem curtidas, né? É. A pessoa fala, ah, não, vale. Só... Mas é uma pergunta que fazem frequentemente. É, então, e assim, são 10 perguntas que eu selecionei ali, isso. Claro, tem quase 1000 comentários, mas alguns não são perguntas, alguns são só, eu gosto de vocês e tudo mais, né? Eu, claro, a gente fica muito feliz com esse comentário. Sim. Mas, nossa, que chuva, gente, aqui, ó. Caraca! Que chuva! Super chuva! Sim. Então a gente separou 10, né? 10 perguntas. Vão responder e eu vou colocar embaixo aqui, ó, quem é a pessoa que deixou a pergunta, ok? Gente, olha isso! Que chuva é essa? De repente, assim, do nada, tava sol um pouquinho atrás e agora começou a chover. Olha a chuva! Meu Deus, que mudança de tempo! Tô andando até devagar aqui porque tá forte, pessoal. Tá muito forte, não dá pra ver nada. Caramba! Oi, gente! Voltei! Olha que hora as pessoas voltaram aqui. 10 horas da noite. Não nos julguem, ignore a bagunça, mas a gente acabou de... Acabamos de terminar uma live lá no primeiro canal, gente, mostrando várias cartinhas de pacotinho. Olha a bagunça que tá aqui. É, que bagunça! Ignore a bagunça, isso não aparece nos vídeos. Olha essa aqui, gente. E a gente abriu tudo lá no vídeo, na live, então se vocês não assistiram, confira lá, abrindo presentinhos da caixa postal ao vivo, gente. Foi muito legal, várias cartinhas, vários aqui, ó, envelopes que a gente já abriu, leu a cartinha, mostrou, tem presentinhos, tem brinquinhos, né, Thalita? Uhum. Nossa, tinha muita coisa, olha, gargantilha, ganhamos chocolate, gente, que mais? Tinha até presente pra Yuki, né, Thalita? Sim, tinha. Nossa, também. Um monte de coisa. E como a gente falou, né, pra vocês que a gente ia responder as perguntinhas do...
último vlog. Ei, Yuki, você tá aqui, neném? Vem aqui. Vamos lá responder, gente. Vamos, deixa eu segurar a câmera assim. Cadê a Thalita aqui? Thalita está aqui, Hello. Gente. Vamos lá. Cadê a pergunta, Thalita? Manda lá. Primeira perguntinha. Vocês vão fazer um vídeo falando sobre a escola? De quem que é? O nome? É da Vou colocar Maria aqui, ó. Do Camargo... Camargos Gomes Matos da Costa. Como é que é a perguntinha? Vocês vão fazer um vídeo falando sobre o canal... Sobre o canal não, sobre a escola? Sim, vamos fazer lá no primeiro canal, gente. Então fiquem ligadinhos que em breve, ou essa semana ou semana que vem, vai ao ar, tá? Vamos falar tudo certinho, onde vamos estudar, qual é o nome da escola, nananã. Todas as informações, tá? A próxima é do canal da Cauane Costa. Thaís faz um vídeo do material do curso de inglês. Legal, gente. Também já estamos com o livro da escola e o livro de material escolar. Todas essas coisinhas vamos comprar ainda. Né, Thalita? Não tivemos a oportunidade de comprar, mas vamos mostrar tudo pra vocês também aqui, né? O material vai ser lá no canal, primeiro canal. Mas comprando vai ser aqui, gente. Então fiquem ligadinhos, né? Falou o nome de quem mandou a perguntinha? Falei. Meu Deus. E eu não tenho um material escolhar, meu Deus do céu, gente. Não deixamos ela, trouxemos ela pra passear, né? Porque é o nosso neném. Eu visitar a vovó. Olha só. Hashtag faz dia live do novo app. Quem concorda, deixa like. Ah, legal. A gente falou até isso na live, né? O pessoal perguntando se a gente ia fazer. Sim, a gente quer fazer alguns DIYs, coisinhas fáceis pra você decorar a casa, o quarto e tudo mais. Então, assim que tiver tudo ok, o apartamento aí dá pra fazer, né, Thalita? Sim. Toda hora eu tô perguntando se a Thalita tá falando o nome, né? Porque é da Bibi Matsura. Então, beijinhos. Vai tá aqui, ó. Vou deixar a perguntinha sua aqui. Ó, a próxima é da Clara Freitas. E a pergunta é: Thalita, por que você nunca mais jogou Minecraft? Responda, Thalita. Então, gente, como eu disse, eu já coloquei um vídeo de recadinho lá no canal Matsura Games, mas é porque eu não trouxe o PlayStation, que eu gravo o Minecraft. Eu uso o PlayStation 4 pra gravar, então é lá que tá o jogo do Minecraft, lá que tá o histórico do meu jogo. Então eu não trouxe pro Brasil e só vai voltar a série agora quando a gente voltar pro Japão. É porque pra gravar Minecraft no computador... Não dá, porque o computador da Apple que a gente tem... Ele não suporta, assim. Ele até suporta, mas aí trava com o editor. Então tem que ser um computador de game mesmo. Porque a gente tem The Sims já no computador, tem Roblox, e aí isso já pesa muito. E por isso que o Mr. Matsura falou que é melhor comprar um computador especial pra games, entendeu? Exatamente. Porque esses gamers mesmo, eles têm um computador que eles usam, um notebook normal, e tem um especial pra jogos, que tem mais capacidade, essas coisas. Então, estamos pensando em fazer isso, ter um computador legal só pra gravar games, né, Thalita? Isso. E a próxima perguntinha... Gente, se vocês ouviram uma tosse, é meu pai que tá tossindo lá na sala, viu? A próxima perguntinha é da Tainá Albuquerque. Beijinhos. A perguntinha dela é: cadê o cachorro que a Thalita achou na rua? Ah, o cachorrinho que a gente achou na rua, nós devolvemos lá no prédio, né, Thalita? Sim, pro dono, né, que tinha perdido. Era do primeiro andar e ela pulou, era uma fêmea. Ela pulou a janela e foi pra rua, gente. Mas a dona já colocou tela, já fechou lá e tá bem segura. Pular, é o primeiro andar, né? Isso. E a próxima perguntinha é da... Aliás, é no térreo, né? Não é o primeiro andar. Térreo, exatamente. A próxima perguntinha é da PSG Poli. E ela marcou um minuto aqui, 5h36. Meu Deus, nem imaginava que ainda existia esse danoninho. Sério, eu comprava todo dia na padaria perto de casa, mas agora eu nem acho mais. Pensei que tinha parado de fabricar. Melhor danone da vida. Beijo! Nossa, beijinho. Foi muito legal porque teve muitas pessoas que falaram: nossa, como assim? Esse danoninho, eu amo ele. Aí falaram que tem que lavar ele, furar na parte molinha pra, né, chupar o danoninho. E a gente fez tudo errado. Gente, e falaram que o melhor é o de morango, não o de coco. Então vamos voltar no mercado e vamos comprar o de coco, gente. Agora sabemos como que funciona esse danone aqui, né? Realmente eu não conhecia. E a próxima perguntinha é da Luna Oliveira. Beijinhos. Beijos. E a dela é: meninas, vocês nunca mais falaram se você estiver fazendo aniversário hoje, parabéns. Ah, verdade. Então vamos aqui. O parabéns. Se você estiver fazendo aniversário hoje, parabéns. É só quando a gente faz Matsura todo dia. Todo dia. Então, quando a gente vai postar vídeo um mês inteiro, aí a gente dá todos os dias parabéns pra vocês. Quando é vídeos aleatórios, um dia sim, um dia não, um dia sim, um dia sim, um dia sim, outro não. Sim, que não é Matsura todo dia. Não é, tipo, mês de fevereiro é mês de vídeo todo dia. Tipo Veda, né? Isso. Quando não é assim, a gente não dá parabéns. É. Mas quando é Matsura todo dia, aí sim, com certeza vai ter. E a gente tá aprendendo a fazer em março, tá? Então, se vocês querem, curtam esse vlog aqui, tá? Tá chegando mais, tá chegando, ó. Falta dois dias só. Dois dias. Curtam bastante, tá bom? E a próxima perguntinha, calma aí, é: você tá parecendo uma Barbie, Thaís. Teve 307 likes da Ananda Vitória. Obrigada, gente. Vocês gostaram do cabelo? Olha, pra vocês verem, agora tá mais, saiu um pouco mais aquele cinza, né? Sim, mas tá lindo. Eu tô mudando de braço, gente, porque
cansa segurar coisa aqui. Mas ficou muito bonitinho, eu gostei, né? E teve no dia, assim, teve uma menina que escreveu: ah, não gostei da cor, ficou muito cinza. Realmente, no dia tava bem mas cinza, né? Mas eu acho, né, que o cinza ficou bonito. Então, aí agora ele saiu. Agora ele tá ficando mais loiro. Agora ele tá um loiro mais clarinho, isso, né? O outro ele tava realmente acinzentado porque ele passou um matizante, que é roxinho lá, acinzentado, alguma coisa assim. Aí no dia fica, depois que você lava, ele vai saindo. Então agora tá assim, gente. Tá legal, né? Tá bonito. Obrigada aí, porque a maioria gostou. Acho que teve uns 4 comentários. É. De quase, sei lá, 500 comentários. Maioria, todo mundo gostou, mas sim, não dá pra agradar todo mundo, né? É. Eu gostei, então tá bom. E eu gostei também. Eu fiquei feliz que vocês gostaram também, sim, né? E a última perguntinha é da Four Blondes Stressed, que ela falou assim: mostra o material do curso e coração! Então, foi como eu falei, né? A gente falou, sim, a gente vai gravar o vídeo, vai mostrar, né? Junto com o material escolar, a gente mostra o livro, tudo certinho. Isso. Então, vocês vão acompanhar lá no primeiro canal, né? E, consequentemente, logo vocês vão ver aqui também no canal de vlog, sim, né? Mas é isso, né, galera? Acabou as perguntinhas. Acabou. Se vocês gostaram, né, desse formatinho, assim, sim, de responder algumas perguntas, perguntas, geralmente a gente vai pegar as que tem mais curtidas, isso, né, que fica lá no topo, assim, que significa que são mais pessoas que curtiram aquelas perguntas e gostaria, de, né, isso, que fosse... Então, quando você for comentar uma perguntinha, dá uma olhada se ela já não tem, isso, né? Aí você pode dar like pra gente, fica mais fácil da gente ver. Isso, né? E pode deixar sua perguntinha, assim, se vocês gostaram, claro. Desse formatinho, assim, uma, sim, vez a cada 15 dias, é, uma vez por mês, sei lá, uma vez por semana, não sei. Sim. Curtam aí que a gente pode fazer mais vezes. Se vocês não gostaram, falaram: ah, não precisa, a gente não faz mais. É. Tá bom? Vocês mandam, tá? Sim. Um beijo pra vocês, porque já estamos encerrando, como vocês sabem, já é 10 e pouco, sim, da noite, né? Vamos morrendo de fome, arrumar essa bagunça, estamos com muita fome, não sei o que vamos comer. Mas é isso, gente. Vamos arrumar essa bagunça, sim, aqui. Amanhã é segunda-feira. E amanhã, que rápido, hein, mami? Espero que a gente grave vlog e converse, sim, com vocês novamente. Um beijão, né? O nosso domingo foi assim mesmo, meio que, né? Chegamos, sim, fomos no aniversário de uma prima, ficamos conversando, então não fizemos nada de tão interessante, é, né? Mas espero que vocês tenham gostado. E aí, um beijão, aproveitem o carnaval aí e a gente, sim, se vê nos próximos vídeos. Tchau! Bye!